chegou na cidade de Potiraguá. A TVC. Com sinal 100% digital. Imagem e som com total qualidade e para toda a cidade. Mas como faço para assistir? É muito fácil. Para sintonizar o canal em seu televisor, você precisa conectar uma antena. Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, ElitNet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo, funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem, apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. É isso aí, gente! Boa noite, boa noite! Está entrando no ar mais um TVC Folia, aqui diretamente de Canavieiras, no Canis Folia. E aí você está vendo já a imagem aí da 13, tá? Da Avenida 13, todos os foliões já animados. Deu uma garoazinha agora há pouco, mas ó, tá tudo tranquilo, tudo uma beleza, tá? E lembrando que tudo isso só está acontecendo graças aos nossos parceiros. Então vamos agradecer aí a Prefeitura Municipal de Canavieiras, não é isso? Juntamente com o Governo do Estado da Bahia. Nós temos também Galvão Distribuidor, a preço bom no atacado, KLP Logística, entrega em todo lugar, tá? Não se preocupe com isso não, só entrar em contato com a KLP Logística, que ela entrega em todo lugar. ElitNet Telecom, a melhor internet da região cacaueira. Mercado e açougue, pague menos. Carnes, embutidos, frutas, verduras e gêneros alimentícios em geral. Tá bom, gente? E também a gente não pode esquecer, né, da Pousada Canavieiras. Os melhores apartamentos e tudo na beira da praia. Traz pra mim, meu diretor! É isso aí, gente. É isso aí, ó. Já tirei as trancinhas. Que eu estava hoje à tarde, tomei aquele banho super rápido para terminar de ajeitar as coisas aqui, para levar as melhores informações aí para você. Enquanto isso, já está aqui do meu lado aqui, Anderson, que daqui a pouquinho vai encostar aqui para a gente fazer isso. Mas lá na avenida está Paulo José, na avenida também está o nosso amigo Luquinhas, que hoje está de Bruninha, não é isso, meu diretor? Hoje ela está de Bruninha e vai trazer o que está acontecendo lá para a gente. Tá bom? Mas enquanto isso, quero agradecer você que está aí do outro lado nos assistindo pelos canais 12.1 e 21.1, o HF Digital, em sinal aberto de televisão. Você também que está nos assistindo pelas plataformas digitais, Sol TV, ElitNet TV, Mubi TV, pelo nosso site. E também, eu não posso esquecer, né, de falar que você também pode nos assistir 24 horas por dia, não só a TVC Folia, mas toda a programação do canal TVC pelo aplicativo TVC Mais. É isso mesmo. Você está pensando o quê? Que só as grandes TVs têm seu aplicativo? É, a Globo é a Globoplay. A Band é a Band Play agora, não é? A SBT, eu esqueci, é SBT Mais. E no... Nós também temos, é a TVC Mais. Procura aí na sua Play Store que você vai encontrar. Só baixar e você vai poder assistir toda a nossa programação 24 horas por dia. Tá bom? Olha lá, hein? E você também pela rede social. Tanto no Instagram, quanto também aqui pelo YouTube, você pode mandar sua mensagem aqui, dizer de como é que você está curtindo o seu carnaval. Se está curtindo
nos lençóis, se tá curtindo na avenida, se tá curtindo no trabalho, não é, meu diretor? Porque no trabalho tem muita gente que trabalha no carnaval também, né? Nos hospitais, nas delegacias, enfim, em geral, porque todo mundo tem que dar esse suporte maravilhoso e essa assistência para essa festa muito grande que é o carnaval. E principalmente aqui em Canavieiras, que é o Canis Folia 2024. É, manda um abraço todo especial para o prefeito Paulo Carvalho, que esse, hoje não esquenta, quando a gente estava falando aqui, entrevistando as pessoas na rua, a maioria delas foram unânimes. O homem é diferenciado. O tal do Paulo Carvalho, ele tem um borogodó a mais aí, que faz a cidade ferver, faz a cidade sorrir, e isso é só com o prefeito Paulo Carvalho. Tá bom? Agradecer também todos os secretários, toda a direção, toda a organização da festa, estão de parabéns. Mas na avenida, quem está na avenida agora é o Luquinha? É o Luquinha que está na avenida? Vamos lá? Vamos ver o Luquinha na avenida! Calma, espera, meu diretor falou espera. E agora, posso ir? Luquinha na avenida! Galerinha, boa noite. Estamos aqui, as muquiranas já passaram, mas ainda estão por aí pela avenida. E eu vou procurar alguém para me entrevistar. Viu agora quem? Boa noite. E aí, você está gostando do carnaval? Oi? Você está gostando do carnaval? Estou gostando. Você é daqui da cidade mesmo? Sim. Qual é o seu nome? Juliana. Juliana? Oh, um prazer te conhecer. E, assim, você já ouviu falar da TV Digital TVC? Siga lá e me segue também, Luquinhas_Rouxinol, viu? E a TVC é @canal TVC Digital. Valeu! Bora lá, galera! Bora curtir, bora procurar mais gente pra entrevistar. Ó, aqui estão chamando, vem! Boa noite! Boa noite, meu brother! E aí, tá gostando do carnaval? Você daqui mesmo? Beleza, sou carnaveiro. Tá gostando mesmo do carnaval? Já curtiu muito? É o primeiro dia ou tá vindo direto? Primeiro dia. Ah, mas tá massa, tá bom, tá ótimo o carnaval, não tá? Carnaval 10. Paulo Carvalho, 10. Valeu, brigadão. Vamos lá, vamos entrevistar mais gente. Agora quem? Boa noite. Boa noite, meu amor. Tô bem, você? Tá gostando do carnaval? Chegou agora ou não? Já tava aqui. Ah, como é seu nome? Kézia. Valeu, prazer, Kézia. Manda beijinho pra quem tá ficando, macetando. Tadinho, coraçãozinho. Bora, traz mais gente. Quem é que eu vou entrevistar? Deixa eu ver. Ah, já sei. Amiga, boa noite aí. Como é que você tá? Como é seu nome? Boa noite, Gilmara. Gilmara, tá gostando do carnaval? Tá vendendo muito aí? Tá. Ontem foi maravilhoso. Hoje, em nome de Jesus, vai ser melhor ainda. Tá maravilhoso o nosso carnaval. Graças a Deus. Valeu. Beleza? É nóis. E aí, agora... com vocês no estúdio. Joga pra lá pra cima? Vamos pra vocês lá pra cima. Valeu, galera! É isso. Vamos aí, embora. Esse Luquinha é maravilhoso. É o Divo! É o Calabreso, não é, meu diretor? É o Divo. E hoje, no Esquenta, foi impressionante. Enquanto a gente estava apresentando ali, não é, o Esquenta hoje à tarde, e todo mundo, os foliões, Luquinha, é o Divo, deixa eu tirar uma foto, deixa eu tirar uma selfie... Foi uma maravilha, foi uma loucura, mas ó, Luquinha ainda tá na avenida, daqui a pouquinho vai trazer mais coisas, não é, meu diretor? Daqui a pouquinho, e Paulo José também, tá? Paulo José hoje tá fazendo mil e umas coisas. Tá fazendo conosco aqui da TVC, tá fazendo com a Prefeitura Municipal de Canavieiras, lógico, né? A parceria, a gente assim, divide microfone, divide câmera, divide tudo. E lógico que a atrasada chegou, me deixou aqui apresentando, né, sozinho pra vocês... Não é isso, Sueli? Boa noite, Sueli. É isso, boa noite, meu povo. Voltei, né? Teve uns atrasozinhos, teve uma chuvinha aí pra refrescar a galera, mas estou de volta aqui pra estar mostrando tudo pra vocês, tá bom? Aí, falando nisso, Sueli, já vai dando uma olhada aí pra ver quem é que vai descer na avenida primeiro aí, pra gente passar pros nossos foliões que estão verdade. Em casa. Temos, entendeu? As nossas bandas, né? Temos. As nossas atrações da noite. Isso aí.
Você já sabe aí quem é? O primeiro show confirmado, Toma Swingão. Como? Toma Swingão, é da cidade. Que horas ele vai descer? Tava marcado para as 22 horas, mas sempre tem uns atrasozinhos, né? Já são 22 e 19. Sempre tem o quê? Uns atrasozinhos. Sempre tem o quê? Uns atrasozinhos. Ah, é tá. Isso aí. Depois temos Jabinho Sena. Jabinho, grande Jabinho. Nosso grande San Dias também vai estar na San Avenida. San Dias, que teve ontem aqui. Isso. Deu um show de simpatia a ele, não é, Sueli? Maravilhoso. São, um beijo, hein? E temos também a banda F-Play, que é o ex-Papazone. Papazone, é. Papazone, ele tinha um swingão Papazone, é, hein? Tem um swingão. Tem um swingão. Aí é swingão, pra quem gosta do swingão, tem um swingão. Toma Swingão também é bem pagodão mesmo, pra galera que gosta de curtir o pagodão, fiquem ligadinhos aí, tá bom? É isso aí. Olha, gente, nós esticamos o nosso esquenta o máximo possível pra pegar um pouco das muquiranas, entrevistar o pessoal das muquiranas. A nossa muquirana estava doida querendo entrevistar o pessoal. Mas, infelizmente, vocês sabem como é a televisão, né? A gente tem horário um pouco curto ali e não deu. Mas o nosso diretor captou uma imagem aí de quando as muquiranas passaram aqui pela avenida. Não é isso, meu diretor? Quando tiver no ponto, você me avisa, tá? Pra passar pro pessoal aí. Lógico, foi um breve momento assim, mas lógico que a gente tinha que registrar pra mostrar pra vocês, já que falamos tanto, não foi, Sueli? Registrar todos os momentos, tem que registrar todos os momentos. A alegria da galera, a folia, tem que ser tudo registrado. A gente tem que acompanhar daí de casa, né? Pra sentir a nossa energia também. E lembrando... Tá no jeito? Peraí, mas antes de colocar aí, meu diretor, vamos chamar aqui também um artista da terra. E ninguém melhor do que Suelen pra apresentar ele, não é, Suelen? Faça favor, Suelen. Marcelinho Jazz. Como é que é o nome? Marcelinho Jazz. Pois é. Pode vir, meu querido. Pode vir. Eu acho que a câmera vai pegar todo mundo ali. Tá, é um pouquinho grande ele, né, Jorge? Mas vai dar pra pegar. Querido Marcelinho, seja bem-vindo aqui no nosso estúdio aqui pra cobrir esse carnaval. Mas vamos lá. Você não tá na avenida porque você não canta pagodão, não é isso? Mas tá na avenida dançando. Fala pra gente aí, tá gostando ou não tá gostando? Como é que é? Pode pegar o microfone de Sueli, não deixa na mão dela, não. Primeiramente, boa noite, né, a todo mundo aí, a toda a equipe aí, por estar me concedendo isso aí, pra mim é uma honra pra estar participando aqui e estar com vocês. Tô com a voz um pouquinho ruim. Tô percebendo. Sinal de que foi a festa boa. Você vê que esse ano, a gente que já tinha um tempo, essa avenida tá assim dessa forma, tinham os carnavais passados, a gente não tava usando da avenida que a gente tem aqui pra fazer todo esse percurso, né? A gente tava fazendo no Porto, pá. E tá sendo uma coisa muito linda. Você vê que segurança, poucas brigas eu vi. Sim, eu, verdade. Acho que ontem eu acho que eu não presenciei nenhuma. Então tá sendo uma parada que é muito bacana mesmo. A organização, a produção. Vocês também estão fazendo essa cobertura para Canavieira. Isso aqui é muito lindo. Isso aqui tá sendo... Para quem é canavieirense da terra, tá vendo que isso aqui é uma coisa muito, muito avançada pra gente. Nunca teve em Canavieiras, né? Nunca teve. A gente percebe o carinho, a gente percebe que a gente tá sendo notado, que essa terra tem cultura. Isso aí mostrando na televisão, isso aí, pra gente é como se fosse o nosso suor mostrando, expondo na televisão aí toda essa cultura, esse povo lindo, assim, em cultura, em harmonia, em abraçar, em aceitar as diferenças. Então isso aí é muito lindo. Esse negócio aí, esse... programa de vocês hoje aí, que vocês fizeram esse ano aí, arrasaram. Bacana, né? Parabéns mesmo. Mas vamos lá. A gente sabe, pelo menos eu sei, algumas pessoas mais próximas aqui sabem, que você é um artista nato. Você é cantor, você é compositor. Sim, sim. Se pedir uma palinha, mesmo que seja pouca coisa ali do seu trabalho, será que rola? Olhando ali pra câmera da verdade, não esconda nada, será que rola? Dá pra fazer, vamos lá. Vamos tentar aqui, né? Vamos lá. Canivete e facão na cintura, de botina espora sem viatura, fazendeiros permanece a cultura. Trap aqui na Bahia, agora tem visão tipo ser fazendeiro. Toma café de manhã que eu colhi no quintal e acender outro verde com isqueiro. No meu cavalo com nome de vapor nessas bandas, o brabo ele manda em rodeio. Sem gasolina, só numa Hilux e um gírico velho pra fazer o sem meio. Tipo sem me preocupar, tipo eu não penso em parar, boto os bichos pra gravar. Dormindo em qualquer lugar com as beats na casa pro clima animar. Tipo com gado só na braquiária e sombra fazendo uns bezerrinhos. E na cidade sei que a maior parte vai só castelar que do nada eu sumi. Pro fazendeiro, mano, eu sou foda, mas eu só quero transmitir alegria no som. Da mesma forma que eu quero o progresso pra mim, eu também desejo pros meus irmãos. Meu patrimônio nada foi herdado, tudo trabalhado e comprado por mim. Se os invejosos estão falando mal, é problema deles, olho gordo em mim.
Aí, saravá, meu pai! Vai pra lá. Você também não respira, não, né, quando canta, né? Rapaz, que eu tava é aqui natural. Já agoniado. Eu falei, rapaz, vai cair duro aqui. Vai cair duro, porque o homem não tá respirando, acaba não. Tá ficando normal o negócio. Não é? Ah. Mas, meu querido, muito obrigado mesmo pela sua presença. Eu que agradeço. Curta aqui um pouco. Tem uma água, tem outra água, obrigado. Tem água de novo, entendeu? Então. E muita alegria, contagiante. E muita alegria, tá bom? Não, beleza, prazerzaço aí. Isso aí. Tá vendo, Suelen? É isso aí, tá vendo? Pois é. Só tem artista só aqui. Só tem artista aqui. Só artista. Tá no ponto aí, meu diretor? Solta aí, o pessoal diretor. Das Muquiranas? Vamos lá? Solta aí pra galera de casa. Nós falamos tanto que ele, né, que ia passar Muquiranas. Esse aí foi um breve registro aí do que o Muquiranas, né, passou aqui. Mas, é isso aí. Suelen, chegou aqui uma mensagem que eu tenho que ler, Suelen. Leia! Eu tenho que ler que chegou uma mensagem aqui das redes sociais. Você que está nos assistindo pelo YouTube, vai comentando, pega o link, compartilha. Faça perguntas. Manda aí também pro grupo da família, vai compartilhando, tá, com essa festa. Mas pra aqui, ó, o Marcos Carvalho falou bem assim, ó: estou assistindo em casa a transmissão de vocês. Beijo pra Sueli, é muito linda! Obrigada, Marcos, um beijão, um abraço. Quero deixar também um alô aqui pra Laila, que tá assistindo aí de casa com sua filha Lohana e sua amiga Mari. Um beijo, um abraço, viu, minhas clientes. Todo mundo presente. Não muito... tá na avenida, mas tá em casa, ligadinho. Tem mais aqui, ó. Tem Sueli Borges. Carnaval de respeito, muita paz. Então, assim, o pessoal tá comentando, tá curtindo, que isso nos deixa muito felizes.
Gente, agora aqui na Avenida 13 aqui, tem como cortar pra, avenida, diretor? Corta aí. Corta pra avenida aí, galera. Ó, aí ó, é o caminhão do gordinho. Não é não? Só sei que tem um som muito alto agora aqui. É. Perto do nosso estúdio. É um paredão, né? Um paredaço. É um paredão, alguma coisa assim. Mas aí tá dando... Acredito que dá pra vocês aí, que do outro lado aí, nos ouvir perfeitamente. Tá? Mas enquanto isso, meu diretor, corta pra cá. Lucas, tá na avenida ainda? Meu diretor. Porque enquanto as coisas estão acontecendo, transmissão ao vivo é assim, é gente. É assim mesmo, gente. Entendeu? Um tá na avenida, outro tá fazendo uma edição, outro tá no som, outro se atrasa, e aí tudo isso acontece. É Paulo agora? Paulo? Paulo tá na avenida, não é? É aquela coisa, Paulo hoje tá dividido. Ele tá fazendo conosco aqui da TVC, com a cobertura da TVC Folia, tá fazendo também para a Prefeitura de Canavieiras, com o pessoal da Assessoria de Comunicação. Eu não sei com quem ele está agora, mas ele vai aparecendo, né, meu diretor? Está com o Paulo? Acredito. Paulo José agora na avenida. É a TVC Digital no Carnaval 2024 em Canavieiras, aqui na Avenida Otávio Mangabeira, Avenida do Carnaval. No governo do prefeito Paulo Carvalho, estamos aqui ao vivo, levando todas as emoções, mostrando para vocês tudo o que está acontecendo nessa festa momesca. A festa que é uma alegria, uma sensação, com muitas pessoas na avenida tomando conta, participando. A gente percebe aí crianças, idosos, famílias completas presente na festa, o que é muito bom, que é muito bonito, graças a Deus. Hoje a chuva deu uma trégua, o tempo está maravilhoso e tudo ocorrendo com a maior tranquilidade. A Polícia Militar presente aqui trabalhando, estamos contando também com o Corpo de Bombeiros Civil, com os Guardas Civis Municipais, a equipe de saúde que estão dando, que está dando dicas de saúde maravilhosas, distribuição de preservativos e também com todo um aparato de apoio que a TVC Digital está acompanhando com vocês todos essa festa maravilhosa. Vamos acompanhar aqui, por favor, o nosso Gel Arruda, o nosso diretor, que está conosco nessa filmagem maravilhosa. Olha aqui, ó, quem está conosco, vereador Cacá Guimarães, presidente da Câmara. Vereador, mais um dia de festa, mais um dia de carnaval, e a Câmara Municipal, através da sua gestão, que vem prestigiar a festa e mostrar o quanto é importante para o comércio, para o turismo, para a economia popular, vereador. Rapaz, isso é muito bom. Isso é muito bom. Esse carnaval é um carnaval que nós estamos recomeçando, entendeu? Então, muito bom. Está de parabéns o prefeito Paulo Carvalho. Está de parabéns todo canaverense. Que Deus abençoe, que esse é só o primeiro. Outros virão aí. Pode ter certeza que o outro vai ser muito melhor. Legal, então, obrigado, então, vereador Cacá Guimarães, presidente da Câmara. Olha ali quem está ali, ó, Daniel ali agora, da Gabriela Montemarcas, Elio Mato, secretário de Finanças, os amigos todos presentes aqui, curtindo, se divertindo, aproveitando essa festa, olha, da ajuda, representando toda a família aí de Oricana, a galera toda presente com a gente, curtindo a festa nesse clima gostoso. E a TVC Digital trazendo para você a informação, levando todos os momentos, porque é isso o nosso compromisso, de levar para Canavieiras, para toda a região, as emoções dos eventos, das festas, incentivar cada vez mais a divulgação do município e levando para você, turista, para você, visitante, o nosso abraço de coração, curtindo o carnaval na avenida. Isso aí, ó, Paulo tá lá na avenida, conversou ali também, apresentou, na verdade, como é que está a avenida nesse exato momento, e conversou também com o vereador Cacá, que é presidente da Câmara, né? Presidente da Câmara de Vereadores, é isso aí. E que também, né? Cacá. Cacá. Desde quando eu conheço Cacá, ele é vereador. Ele é vereador. Ele deve ter uns 6 a 8 mandatos, entendeu? Não sei, é verdade. Não é? É. Eu também há muitos anos, velho. Pois é, entendeu? É antigo, o Cacá é antigo demais. É. Mas isso não quer dizer que seja um político arcaico. Não. Muito pelo contrário. Se está tanto tempo no mandato, é por competência. É muito bom, exatamente. É por competência. É isso aí. Falando em Cacá, olha, batendo no celular. Mandar um abraço para Mari Carla. Mari Carla, é verdade. Para Mari Carla. Entendeu? Abraço, Mari. Cada ajuda, a esposa de Cacá. Para todo mundo aí. É verdade, Raí. Não é que é o irmão dela, filho de Cacá. É verdade. Abraço, meu querido, você do outro lado aí. Abraço, gente. Entendeu? Um vamos lá, redes sociais. Jonas. Jonas tá aí de casa, ligadinho. Um abraço, Jonas. Sueli Borges. Um abraço, dona Sueli.
Mas Sueli tá falando aqui, ó. Parabéns aos artistas que apresentam no Porto. Lá no Porto, exatamente, não é? Exatamente, nosso Porto, Porto Cultural, né? Isso. Morena Flor, muito linda e cheia de energia. Denise. Jorge Carvalho. Jorge Carvalho, só alegria. Só emoção e alegria, é verdade. É. E Sueli Borges também falando. Parabéns ao prefeito Paulo Carvalho, carnaval organizado. Organizado, policiamento. Gente, você que tá em casa ligadinho aí, daqui a pouco vem pra cá, corre pra cá. A chuva já passou, não vai chover mais não, viu? Já passou. Ali foi só pra... pra refrescar, dava pra muito refrescar calor. Um pouquinho. Tava não, tá, né? Refrescou, mas também já acabou, porque tá um calor. Tá um calor. Calor demais. É porque assim, a avenida vai enchendo, não é, Suelen? É o calor, e é humano. O calor humano. É o calor humano. É o calor humano, é o calor humano. É o calor humano. Meu diretor, fala pra gente o que, é que tem agora. Tem mais alguém na avenida? Ou vai mostrar a avenida agora? Aí, ó, Paulo não para. Paulo, mais uma vez, Paulo na avenida. Não para. Entendeu? Volta a falar. Eu não sei se ele vai estar com a TVC ou se vai estar com a prefeitura, mas vai estar aqui na transmissão. Quando tiver o quê, meu diretor, você fala pra gente passar. Mais uma vez, Paulo José na avenida. É a TVC Digital no Carnaval de Canavieiras, ao vivo para vocês. Aqui conosco, amigos que vieram lá de Vila Velha, Espírito Santo, em uma excursão com aproximadamente 57 pessoas que estão visitando a cidade. Meu amigo, e aí, primeira vez em Canavieiras com a sua turma, nos conte aí como é que está sendo a sua vinda à cidade e a festa de Carnaval. Muito boa, recepção maravilhosa, estou gostando, parabéns para a cidade. Muito bom. Vocês estão em quantas pessoas? Nós estamos no ônibus, 56 pessoas. É um grupo que nós alugamos a pousada, estão aqui participando dessa festa. Muito bom, obrigado. Legal. E quais foram os lugares que vocês já visitaram? Quais foram os pratos da culinária baiana que vocês já comeram, já experimentaram? Então, a gente já comeu um peixinho, né, que é o de costume. E fizemos um passeio hoje no rio, né, na barca e tudo mais. Visitamos algumas prainhas. Legal, e veio a família toda. Ele é meu esposo, Ailton. E minha filha. Cadê minha filha? Sumiu a filha, cadê a filha? A ali, achou. Aí, legal. Então, legal. Muito bom prazer. Primeira vez em Canavieiras. Primeira vez que estamos aproveitando. Muito... Qual é a impressão que vocês levaram da cidade? Muito boa, muito legal. Vamos curtir, né? Segundo dia aqui ainda. Espero que vocês voltem mais vezes e convidem as pessoas para virem curtir Canavieiras. Vamos voltar, com certeza. Ano que vem, se puder o patrão mandar, nós estamos aí. Legal, então tá aí uma turma maravilhosa do Espírito Santo, os capixabas, enfim, o povo que está presente nessa festa, curtindo com a gente o Carnaval 2024. TVC Digital ao vivo para você, para toda a Bahia e o Brasil. E ó, Paulo José conversando com todo mundo, com turistas de todo lugar, parece que eu não ouvi direito, é de Vitória, não é isso, Vila Velha? É do Espírito Santo. É. Ou seja, hoje à tarde conversamos com uma capixaba, não foi? Capixaba, paulista. Paulista. É. E pelo que falaram aí, tá cheio, porque só essa família aí trouxe um ônibus com mais de 50 capixabas. Verdade. É, então... A praia hoje à tarde também tava bem lotada. Muito não cheia. Não choveu, tava lotada a praia, tava bem bacana. Ainda temos aí, gente, festa até terça-feira, viu? Verdade, hein? Até terça-feira. Até terça-feira. Temos festa até terça-feira aí. A gente vai encerrar nossas transmissões amanhã. Amanhã. A TVC, no TVC Folia, na segunda-feira, né? A gente vai estar encerrando. Encerrando. Mas com chave de ouro. Tá bacana de ver. É verdade. Entendeu? Tá bacana de ver. Os comentários que a gente recebe, os feedbacks, só prova que a gente tá no caminho certo. Tá no caminho certo, né? Entendeu? E mostrei eu como sou canavieirense, né? Mostrando a nossa cidade. Sim. A nossa cultura, né? É muito importante Canavieiras ser mostrada dessa forma, que há muito tempo... Eu não me lembro qual foi a última vez que Canavieiras foi mostrada dessa forma, entendeu? Isso é verdade. Então, assim, pra gente é muito importante isso. E venham conhecer Canavieiras, gente. Vocês que não conhecem, venham conhecer. Redes sociais? Tem mais um comentário aí, Suelen? Vem aí. Tem sim. No Instagram, minha amiga Graciela, um abraço. Mariana, que tá aí ligadinha em casa, um abraço também. Tá de licença maternidade, não pode vir, mas tá em casa ligadinha aí. O carnaval dela é o carnaval das fraldas. É verdade. Ó, tem mais gente aqui, ó, vamos lá, ó. Iago Teclas, manda aquele alô pra Silvio Sofrência. Iago dos Teclados, alô, Silvio Iago. Silvio Sofrência, é uma figura, Silvio, é uma figuraça. É. Cantor aí regional. Aí, como é que é?
Jonas Marcos do Sócrates está mandando um abraço para essa linda de verdade. Saudades de Cana, estou no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Um abraço para a galera do Rio de Janeiro aí, para vocês, gente. Um beijo. Quem não conhece Canaveiras, tem uma oportunidade, venha. É aquilo que a gente estava falando mais cedo, Suelen, que essa transmissão, né, no canal de TV, nas plataformas digitais, pelas redes sociais, aproxima ainda mais não só os canavieirenses que estão longe, entendeu? Exatamente. Mas pessoas novas, turistas que nunca ouviram falar de Canavieiras. Exatamente. E através da nossa transmissão falar, poxa, caramba, quero conhecer Canavieiras. Quero conhecer Canavieiras. Canavieiras é terra de gente bonita, terra de gente boa, terra de gente bacana, vale super a pena. Isso aí. Lembrando que a gente está falando de gente bonita, gente bacana, e muita gente hoje à tarde aqui, depois que nós fechamos o esquenta, parece que isso aqui encheu. Ferveu, foi só a gente desligar as câmeras. É. Encheu. Porque começou a galera do Mukirana, chegou mais perto. Chegou. Infelizmente a gente teve que, né, cortar nossa transmissão. Cortar. Mas tu viu como tava bonito, tava, não foi? Tava cheio, tava cheio. E lógico... Eu fiquei lá embaixo me acabando, né? E lógico que o nosso diretor não ia perder esse momento e registrou vários fuliões que identificaram a nossa cabine de transmissão aqui e mandaram alô, mandaram tchauzinho. É isso mesmo, meu diretor? Quando tiver no ponto, você fala. Tá no ponto? Então vamos ver um momento que vários fuliões, foi só a gente, desligou as luzes, desligou as câmeras, todo mundo começou a parar aqui na, bem em frente à nossa cabine de transmissão. Coloca na tela, tranquilo. Cestinha, eu tô de copão na mão, tô viçando na mão.
Paredão, a pressão mundial. É isso aí, Suelen, tá vendo? É isso aí. Todos os fuliões já estão identificando aqui nossa cabine de transmissão, que, aliás, modesta parte, ela é pequena, é aconchegante, mas é bonita. É linda. Chama atenção de longe. Chama atenção de longe. Chama a galera, quando longe. Vê, já se anima logo. Grita. Já se anima, ela fala, epa, ali tem um negócio diferenciado, hein? Falando nisso, coisa diferente, a interação que todos os nossos internautas estão tendo agora, tá bacana hoje, hein? Tá bacana. Tem quem mais aqui? Leilson de Camacã, ligadaço na transmissão diferenciada e festa top. É, um abraço, Leilson, a galera de Camacã aí. Tem uma galera de Camacã aqui, viu? Tem muita. E evidentemente que eu não posso te mandar um abraço, um beijo para a diretora comercial da TVC, Raquel Carvalho, é minha esposa. É sua esposa, minha, né? Esposa linda, maravilhosa. Que tá ali, logo, né? Ali. De licença, maternidade. Pois é, tá com a nossa bebezinha ali, Yolanda. Hoje mandei um cheiro pro meu menino Otto, Itabuna, e Holanda tá aqui comigo aqui. Entendeu? Tá quantos anos, Otto? Otto tá com 7 anos. Nossa. Tempo voa, hein, Helder? E pra Sara também, minha cunhada, que também tá aqui nos bastidores aqui, ajudando a gente nessa transmissão. Tá? Falar dos nossos patrocinadores, né, João? Vamos lá, é verdade. Não pode esquecer, entendeu? Nossos parceiros. Não pode. Carnaval 2024, Cannes 2024, da TVC, com essa festa da TVC Folia, tem o apoio, tem o oferecimento da Prefeitura Municipal de Canavieiras, tem também do Governo da Bahia, da Elitnet e... Galvão Distribuidora, KLP Logística, Pousada Canavieiras e Mercado e Açougue Pague Menos. É isso aí. Muito obrigado a todos vocês. Obrigada, tá bom? Meu povo. Olha só... Luquinha já chegou aqui, tava na avenida, a Luquinha chegou. Ele vai chega aí, Luquinha, chega aí, vem pra cá. Vem, Luquinhas. Vem a Bruna. É Bruninha. Au! Luquinha, fala pra gente aqui, fala pra todos os espectadores. Comenta um pouquinho como é que foi, que eu sei que você pulou um pouquinho ainda no Muquiranas. Deu pra curtir um pouquinho, não foi isso? Fala aí pra todo mundo aí, que eu vou tomar uma água e já volto. Valeu, galerinha. Ai, eu me acabei de dançar, me acabei de quebrar, de jogar, de me jogar. Tava bem divertido, né, Luquinhas? Tava bem divertido. Eu queria estar lá embaixo. Ai, agora eu tirei o salto. Eu queria estar lá embaixo. Eu fiquei lá embaixo um pouquinho. Aquele salto tava matando. Eu acho que a Globeleza sambando. Aí botei a rasteirinha. Tava no salto 15. Como é que consegue? Olha, eu vou falar pra vocês. Eu não consigo, tá? Gente, no salto 15 é difícil. Sambando ainda... Mas é costume que eu fazia, participava antigamente das Muquiranas, e também os personagens. Esse personagem aqui eu faço nas minhas redes sociais. Ah, já tem o costume, né? É. Pois eu não tenho, Luquinhas. Deixar um abraço aqui pra Suelen, aí, minha xará, que tá ligadinha de São Paulo aí, nos assistindo. Um abraço, Suelen, um beijo. Galera de Canavieiras, mora em São Paulo, não pode curtir o carnaval, mas tá de casa curtindo o nosso carnaval. Galerinha, você, o pessoal tá curtindo muito o meu vídeo do Miau! No Instagram. Agora estão seguindo um pouco. Galera, me segue aí. Luquinhas com QUI, _ Roxinol. Me segue aí. Valeu. Me sigam aí também. Me procurem lá. Suelen Cruz 01. Suelen com 2L. Suelen Cruz 01. Me sigam lá no Instagram. Fiquem de olho nos meus stories, que tem novidades lá. Tá bom, galera? Ah, também no meu YouTube. Nosso Luquinhas Santana Roxinol. Água, tá vindo. Voltou. Animado. Pera aí, Bruninha, fica aí. Voltei aqui só para avisar para você que já está aqui, já nos nossos, no nosso, na nossa cabine de transmissão aqui, o fofinho mais amado da Bahia. É verdade. O fofinho mais amado de Canavieiras, quiçá do mundo. É verdade. Então ele vai assumir agora aqui o microfone, vai assumir a transmissão um pouquinho para você que tá aí do outro lado. Enquanto a gente respira um pouquinho bebe aqui. Bebe uma aguinha, né, que tá bebe calor. Bebe uma aguinha, chega para cá, Anderson. Eu acho que vai caber todo mundo. Agora, um sai e outro entra. Um sai e outro entra. Entendeu? Meu amigo Anderson. Tudo bem, meu amigo Anderson? Opa, boa noite. Boa noite. Boa noite a você, telespectador. Você nos acompanhando
através das nossas redes sociais, você pelo aplicativo, pelo YouTube, também pelo Instagram, enfim, você acompanhando o nosso canal TVC, no TVC Folia, direto da Avenida Otávio Mangabeira, Rua 13, em Canavieira, Gel. É isso mesmo. Vamos nos posicionar direitinho aqui pra caber todo mundo. Vem um pouquinho pra cá, Anderson. Aqui, aê, aê. Agora, tá bacana, meu diretor? É porque ele olha pra gente com a cara fechada da poxa quando a gente não tá enquadrado. Aí a gente, né, tem que fazer tudo isso. Anderson, você tem um convidado agora aqui, não é isso? Tenho um convidado de honra, um convidado mais que especial. É? Então, enquanto você tá conversando com a galera, já vou chamar ele pra você então. Pronto. Tá bom? Deixa eu passar por aqui, conversa com a galera aí. Bom, nós vamos agora receber aqui no estúdio TVC, Avenida Otávio Mangabeira, direto do Carnaval de Canavieiras, meu amigo, meu irmão, Fabinho Sampaio. Fala, meu irmão. Seja bem-vindo. Beleza, Fabinho. Tudo bom, meu irmão? Prazer imenso estar aqui mais uma vez. Pessoal que está aí acompanhando, o Fabinho Sampaio é um excelente músico, mais de 25 anos. Caramba, é história em Canavieiras, história em Prado, Alcobá, Samucuri, Espírito Santo, Minas Gerais. E aqui a gente marcou, né, velho? Quando a gente vê essa avenida massa, que hoje eu tô curtindo aqui, é um prazer imenso, prazer imenso. O Fabinho, gente, é um dos grandes músicos, um dos grandes percussores do pagode na região. A banda Sambágua tem uma história brilhante, uma carreira... Imensa, é. Desde a época do meu saudoso, hoje, meu primo Leonardo Léo. Ô, rapaz, que lembrança boa, é. Infelizmente Deus levou, mas... Isso, é. O Fabinho Sambágua... Continua esse legado. Fabinho, é um prazer ter você aqui. Você está achando o nosso carnaval, Fabinho? Beleza, Canavieiras é um momento histórico, né, velho? Na minha vida, né? Passei aqui por vários anos puxando essa avenida maravilhosa aqui, que todo mundo sabe, né? Um legado que agradeço a você por ter essa humildade sempre de nos reconhecer nosso trabalho, né? E eu... escolhi Canavieiras hoje, nesse momento de carnaval, porque eu sabia que aqui estava gostoso demais e está uma delícia. Veio com a família. Família, curtindo em paz, carnaval. Ó, gente, ó, carnaval maravilhoso, viu? Pode vir na paz, tranquilo, bandas maravilhosas, som maravilhoso. E aí encontrar um amigo desse, então, pronto, fica tudo mais gostoso. O Fabinho, você me falou que deu um tempo, né, na carreira, descansar um pouquinho... Mas quando você tá curtindo, que você vê um carnaval como esse, não dá saudade de voltar para cima do trio elétrico, não? Rapaz, deixa eu te falar, Anderson. Tem 15 dias que teve um evento lá em Ilhéus e eu fiz uma participação com meu amigo, que eu amo de paixão, que é Dimes, da banda Batuque Bom, que ali eu tenho uma consideração imensa por ele. Me convidou para fazer uma participação com ele e teve também a Xé Beat, que é de Rogério Cachorrão. E ali eu lavei um pouco da alma, né, como diz, né? Um bom tempo sem tocar e tudo, mas aí, quando eu cheguei no palco, eu extravasei. E as pessoas, Fabinho, volta. Não vou mentir pra você, dá saudade. A música... Dá saudade. Realmente. Aí você encontrar aqui amigos, né? Porque eu criei, na verdade, eu consegui fazer vários amigos aqui. E aí, rapaz, você tá, vai tocar hoje? Eu falei, não, calma. Vim, dá uma curtida. Mas é isso, Fabinho. É uma história que não se apaga, né? Sim. Uma história, uma carreira brilhante. Parabenizo você. Eu que agradeço. Agradeço a equipe, né, de vocês aqui, maravilhosa, por mim ainda ter esse reconhecimento de trabalho. Mas, ó, tô te falando de coração. Prometo. Voltarei. É isso aí. Quem sabe já na festa da lavagem. Olha. Ó, Fabinho aí, no palco. Pronto. Fabinho Sambágua, que é o nome Fabinho agora Sambágua. Que a gente vai levar pra eternidade. É esse nome. Isso. Foi que te levou ao estrelado, né? Isso. A banda Sambágua, Fabinho Sambágua. Vai estar de volta. É, com certeza. De antemão, te agradeço. Encontrei vários amigos aqui mais uma vez. Com essa oportunidade hoje, então, de estar aqui fazendo, né, essa entrevista, só me fortalece. Porque a gente pensa, rapaz, será que vai dar? Não. Então, já estou lhe dizendo, estou lhe garantindo que voltarei. É isso aí. Batemos um papo com o Fabinho Sambágua. Fabinho, um bom carnaval para você. Meu irmão, eu que agradeço. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Pô, conceder essa entrevista. Eu que agradeço. Eu que agradeço. Valeu.
Bom carnaval, Fabinho. Forte abraço, meu irmão. Pois é, é a TVC Digital na cobertura do Carnaval 2024, Carnaval de Canavieiras, direto da Avenida Otávio Mangabeira. Gel Arruda, eu estava te observando. Diga lá. Faltou uma bandana aí pra você ficar bem parecido com o meu Marcos, né? Porque a barba já tá parecida. Já tá parecida, né? Já tá parecida. E tá faltando outra coisa. Cantar e tocar igual. Agora e você... a idade dele, né? Não preciso. Não preciso. Eu tô bem do jeito que eu tô, com meus 18 aninhos. Mas olha só, antes, hoje no Esquenta, faltou você. Faltou você no nosso Esquenta hoje. A galera participou, foi todo mundo pra avenida. A gente tava aqui na nossa cabine de transmissão. Aí, de repente, todo mundo chamando. Vem pra cá. Foi todo mundo. Foi eu, foi Suelen. Foi Luquinha, que hoje não é Luquinha, é Bruninha. É Bruninha. É Bruninha. Bruninha nele. Bruninha! Pois é. E foi sensacional, sensacional. É. Diretor, tem Paulo José tá na avenida ainda? Paulo José... Como Paulo José, ele é multifacetário, às vezes ele está com a gente, às vezes está com a equipe da prefeitura, eu não sei onde ele está, mas só sei que ele vai estar aí na sua telinha. Tá no jeito? Coloca Paulo na tela. É a TVC Digital no Carnaval de Canavieiras. Governando para nossa gente, prefeito Paulo Carvalho, que está reunindo um grande time para fazer uma grande festa. Aqui conosco, o Traingô Gomes, secretário de Turismo, Elio Matos, secretário de Finanças, e o empresário Daniel da Gabriela Multimarcas. Para começar a conversa, o Traim, fale para a gente sobre a organização dessa festa, como é que a Secretaria de Turismo está se empenhando. Boa noite. Primeiramente, Paulo, eu quero agradecer a presença de todos os turistas e da comunidade. A gente faz uma festa aqui para agradar todo o público. A gente sabe que a demanda de um carnaval exige da gente um esforço maior e por isso a gente tenta fazer da melhor forma para agradar toda a comunidade. Então a gente está aqui para dar o melhor para o turista e para o cidadão canavieirense, para que isso seja uma festa, para que todos se realizem, para que gere uma verba, um retorno local financeiro para a população. E a gente está aqui para trazer a felicidade para o povo. O povo precisa ser feliz. Por muito tempo a gente ficou numa situação muito difícil, sem eventos na cidade, que trouxesse o turista. E a gente está batalhando para fazer o melhor governo, para que a população e os turistas locais estejam felizes com a nossa cidade. A gente percebe a alegria da galera da juventude aí, com a volta dos trios elétricos na avenida, carnaval com bandas para todos os gostos. Foi uma programação feita realmente para agradar o grande público. A gente fez uma variedade de bandas aí, né? A gente tem bandas de todos os estilos. A gente vai ter reggae, arrochadeira, pagode, a gente tem todos os estilos. O Lordão, que vem com forrozão, mas ele vem com um estilo diferente no carnaval, né? A gente tem banda para todos os estilos. Essa é a pegada do carnaval, agradar toda a população. Muito obrigado, secretário. Elio Matos, secretário de Finanças aqui conosco, faz parte do governo, que faz sempre aí os eventos que desde o Réveillon, né, secretário, que vocês estão tendo essa preocupação de movimentar a economia local, a economia popular, de movimentar o comércio. Como secretário de Finanças, qual a sua avaliação? O que eu tenho para falar para vocês é o seguinte, porque só em resgatar a festa de Canavieiras, festa do município, isso é muito bom para a economia local. Eu que também tenho minha loja, sou empresário também do ramo e do comércio. É um clamor geral do comércio de Canavieiras, é resgatar a festa. Porque Canavieiras é uma cidade turística, né? Então isso acabou em Canavieiras. Mas graças a Deus, através do nosso governo agora, doutor Paulo Carvalho, ele resgatou essa festa. Está sendo muito legal para Canavieiras. Assim como foi o Réveillon, um sucesso. O Carnaval também está sendo um sucesso. E assim outras festas, vem festa de São Boaventura, festa do Caranguejo. E, enfim, Canavieiras precisa disso aí, trazer o turismo para a nossa cidade. Secretário, hoje eu conversava com alguns artistas, alguns músicos que estão fazendo parte da festa, e uma coisa que eles pontuaram, que é a questão de pagamento, em que vocês estão tendo essa preocupação. Disseram até para mim: olha, Paulo José, já teve momentos da gente tocar em Canavieiras e levar 6-8 meses para receber? Paulo, a minha maior felicidade, eu tenho certeza do Paulo Carvalho, é pagar um carnaval antecipado. Foi lindo você se dedicar, sexta-feira foi ponto facultativo, mas eu fiquei lá até as 5 da tarde pagando todo mundo, graças a Deus. O carnaval está todo pago. A prefeitura municipal não deve nada a fornecedor, a banda, a trio, nenhum desse carnaval. O doutor Paulo Carvalho pediu que isso era o marco dele, manter os salários em dia e pagar todos os fornecedores em dia. Se
Isso é muito bom para que gere também o movimento no nosso comércio, né? Que você paga, ele circula no comércio. Ok, muito obrigado, secretário Elio Matos, de Finanças, Utraim, de Turismo. E claro, a gente vai no decorrer da festa nos encontrar em outros momentos e bater aquele papo legal. Aqui conosco, Daniel, empresário da Gabriela Multimarcas, uma empresa que veste você com muita qualidade, inclusive localizada na Praça Maçônica, aqui em Canavieiras. E ele, claro, tem o papel de vestir bem essa galera. Daniel, fale pra gente sobre a importância desses eventos para você, como comerciante, como pessoa que vive do comércio e que gera emprego. Primeiramente, Paulo, agradecer a Deus, né, por estar dando essa oportunidade de fazer parte de um corpo, em nome do nosso prefeito Paulo Carvalho, né, e todo o grupo político que nos apoia, e dizer para você o seguinte, que hoje quem sofre não é só a população, o comércio de Canavieiras hoje, eu falo como empresário, como comerciante, está sorrindo. Acabou aquela época de sofrimento, de pegar um final de ano, seus comerciantes tristes, aquele que viaja para comprar sua roupinha para vender, falo em todos os comércios gerais. Isso é muito bom, você pegar um final de ano com o comércio aquecido, um carnaval com 5 dias, com seus funcionários, com dinheiro no bolso para gastar no comércio local, tenho certeza, Paulo, que está todo mundo muito empenhado e feliz, satisfeito. É muito notório você pegar todos os ambulantes da avenida, certo? Eu saí aqui, tive conversa com alguns ambulantes e o sorriso, a alegria é notória desse povo alegre, sorrindo, que de volta Paulo Carvalho trouxe o progresso para a nossa cidade. Muito obrigado, Daniel, lembrando que a Gabriela Multimarcas, repito, é uma loja de roupas de moda atualizadíssima. Confesso, Daniel, estive lá visitando a loja e digo o seguinte, atendimento maravilhoso, as formas de pagamento são espetaculares, são marcas respeitadas nacionalmente e internacionalmente. E um detalhe, viu? A maior dificuldade lá da Gabriela Multimarcas, eu vou revelar para vocês, é encontrar aquilo que realmente você procura em outro lugar? Não. É você escolher uma roupa, porque é muita coisa bonita. A dificuldade é essa, viu? Você escolher uma peça lá é muito difícil, porque a variedade é muito grande. TVC Digital no Carnaval de Canavieiras, do governo, governando para nossa gente, prefeito Paulo Carvalho. Alô, Paulo, aquele abraço, vem para cá. É isso aí, ó. Paulo José não para na avenida, não é? Ah, o Paulo José é uma máquina. Uma máquina, máquina mortífera. Uma máquina de entrevistas. E mata tu também, né? Olha só, gente. Deixa eu mandar mais um recadinho aqui para todo mundo que está nos assistindo pelas redes sociais. Cadê? E-commerce, a Conte, alguma coisa assim, ó. Não, Luiz do Rio de Janeiro. Tô aqui ligado, né? Desde cedo na transmissão. Pena que segunda-feira é o último dia, né? Deixei de ver o Carnaval de Salvador para acompanhar o Carnaval da minha cidade, Cannes. Aê, muito obrigado pelo seu carinho, viu? Muito obrigado a vocês que estão nos assistindo, nos acompanhando. É a TVC Digital levando todos os detalhes do Carnaval de Canavieiras para você. É isso aí. E aqui, ó, tem aqui também o Iago Teclas pedindo para você mandar um alô. Ô, meu amigo Iago Teclas. Parece que é pra a mãe dele. Manda um alô pra mãe Leide. Leide, a dona Sofrência. É. Ela é a esposa do cantor Silvio Sofrência. E a gente chama ela de dona Sofrência. Ah, entendi. Alô, Iago, alô, Leide, alô, Silvio. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado por acompanhar a nossa transmissão. É isso aí. Meu diretor, vamos pra avenida? Vamos para a avenida ver o que está acontecendo na avenida? Vamos lá? Ó, como você pode ver aí, ó, a multidão na avenida nesse exato momento. Muitos paredões de som, como vocês podem ver. E a galera curtindo, curtindo demais. É, ó, tem gente fantasiada de coelhinho. Tá uma loucura esse negócio aqui. Ó, tem até uma também fantasiada de Malévola. Capta ali, meu diretor. De Malévola, tomando uma cerveja. Ali, ó. Olha lá, vai dar, tá dando tchauzinho, olha lá, ó. Lá, ó. Olha lá, tá dando tchauzinho, é Malévola. Capta aí. Aê, ó. Esse diretor é potente, viu, rapaz? Esse diretor, ele sabe o que faz, viu?
É isso aí, meu querido. Pega mais um pouquinho aí, vem pra cá. E vem pra cá. E Avenida 13. E quem está aqui do meu lado de volta é... Suelen Cruz. Suelen Cruz, olha só, gente. Suelen, a gente está esquecendo de uma coisinha. Sim. Que todo mundo que está nos assistindo do outro lado lá... você que está nos assistindo aí, que não, um rapaz comentou agora aqui, no Rio de Janeiro, como é que faz para ele que está lá no Rio acessar o seu Instagram e ganhar dinheiro? Luiz do Rio de Janeiro, um abraço, Luiz. Só você acessar meu Instagram lá, Suelen Cruz, me procura lá. Lá tem um link aí da minha ação. Por apenas 4 centavos, você pode estar concorrendo a um iPhone 15, mais R$1.000 para você. O sorteio é pela Loteria Federal. Você pode finalizar esse carnaval com iPhone 15 mais R$1.000 por apenas 4 centavos. Me segue lá no Instagram, suelencruz01, tá bom, galera? E lógico que aqui na nossa cabine de transmissão, a Sueli já ali mandou mensagem para um, mandou mensagem para outro. E nós temos uma convidada toda especial uma de Sueli, não é, Sueli? Convidada especial. Ashley, faz favor, Ashley. Pode vir, vem Ashley. Vem aqui para Canavieiras te conhecer, para quem não te conhece. Pronto. Tudo bem, minha querida? Tudo bem, dona Ashley. Pode vir um pouquinho para cá, pode encostar mais. Vamos tentar encaixar todo mundo ali na tela ali. Sueli. Olha ali para nossa câmera. Pode olhar ali para a câmera da verdade. E é você e ela agora, tá? E aí, meu amor, como é que você está? Tô bem, graças a Deus, tudo na paz de Deus, tudo tranquilo, conforme Deus quer, né? Me diga aí, olhando ali pra nossa câmera, o que é que você tá achando do nosso carnaval? O carnaval tá top, com o Paulo Carvalho, tá super sensacional. A gente espera o melhor, o máximo possível, como ele deu a segurança total, a polícia militar, a guarda municipal, todo mundo só no controle de Deus. E aí, muita beijação aí pra você nessa noite? Pelo enquanto ainda não, que eu tô comprometido que eu não posso. Ah, mas aí tá bom demais, né? Tá bom, tá ótimo, tá uma delícia. Né? E diga aí, qual é a música do carnaval desse ano? Ivete Sangalo, Macetão. Você sabe a coreografia, Sueli? Eu sei, bora. Bora, Sueli. Bora. Vai... Bora, vai. Maceió, bebê. Aí, bebê, velho que tá no comando. Macetando. Coraçãozinho. Um beijinho pra quem tá filmando. Macetando. Rapaz, você sabe tudo, hein? Tá babado, né? E o bloco das muquiranas foi tranquilo? Tranquilo, super sensacional, sempre organizado com o Márcio Bandeira, né? E os colegas de trabalho ali reunidos também, assim, tá um sucesso, uma maravilha. É bem divertido. E você vai continuar na avenida? Continuar até acabar o último evento. Até o último dia? Vai todos até os dias? Até o último dia. Amanhã eu trabalho porque... tenho meus tem compromissos, trabalhar, né? Mas hoje eu tô até a avenida, até de manhã cedo. É isso aí, Ashley. Vamos voltar aqui nosso gel Arruda aqui pra gente. Minha querida! Obrigada! Obrigado, tá? Meu amor! Obrigado! Mas que eu tava ali, que eu tava tentando enquadrar, que ela tava um pouquinho alta, aquela coisa toda. É muito grande a Ashley. É isso aí. Eu tenho 1,55m, a Ashley tem uns 2. Aí lascou, e eu 1,64m, aí quebrou. Mas olha só, tá chegando o trio agora na avenida... Ei, meu diretor, tá corta chegando o trio na diretor. Avenida? Chegando o trio, não é isso? Meu amigo Anderson. Toma swingão. Será que Anderson vai pro trio hoje? Vai pro trio? Então olha só, vamos ter imagem exclusiva de dentro do trio. O trio já tá próximo aqui, já tá chegando. Qual é a atração que tá vindo? É Toma Swingão. Toma Swingão? Na cidade, é Toma Swingão. Então como é que é Toma Swingão? É assim? Novinha. E vai, vai. A novinha. É isso aí, gente. Carnaval 2024 no Canis Folia, aqui de Canavieiras. E lógico que a TVC não poderia faltar, não é? Com certeza. E nós temos o apoio da Prefeitura Municipal de Potiraguá. Eita. Prefeitura Municipal de Canavieiras. Abraço aí o nosso prefeito Paulo Carvalho, o homem que tem o borogodó a mais. Agradecer é também verdade. Ao nosso governador Jerônimo, toda a secretária do Sol Confu, né, que também está aqui nos apoiando. A Elite Net, e quem mais, Suelen? Galvão Distribuidora, KLP Logística, Pousada Canavieiras e Mercado e Açougue Pague Menos. Muito bem. Eu falei em Prefeitura Municipal de Potiraguá, então vou mandar um abraço todo especial para o prefeito Jorge Schelles. Alô, meu patrão, aquele abraço para você, tá? O Jorge Schelles, a Diego Schelles, o secretário de Finanças e Administração, que faz um excelente trabalho. Ao vice, doutor Fernando. Doutor Fernando, você sabe que você mora no meu coração. Um abraço mesmo, você, toda a sua família. Ed Santana,
todo mundo daí. E também a Elias Carvalho. Elias Carvalho, que tá aí, ele é pré-candidato a prefeito lá em Potiraguá. Então, um abraço para você. E também ao presidente da Câmara, Jagel, que ele está, pelo que eu estava acompanhando ali nas redes sociais, está no Rio. Jagel, eu não conheço Potiraguá, Jagel. Eu conheci Potiraguá. Só chegar, já eu quero ir para Potiraguá. Pertinho? Que vamos, não, pertinho não é, não. Mas dá para chegar lá. Quantas horinhas? Daqui até lá eu levo 1h40. É, não é tão longe, não, Gel? Não, não é tão longe, não. Mais ou menos isso. Meu diretor, nos oriente. O que que nós vamos fazer? Toma swingão. Vamos para onde? Vamos para a avenida um pouquinho? Mas já tem trio chegando ou como é que é? Toma suigão brocando aí. Então vá pra avenida, vá pra avenida. Eu tô bem animado assim. Oi. É isso aí, gente. Vocês estão curtindo. Olha, swingão. Ó, swingão. É swingão. É. O microfone está aberto, meu diretor. Então, o pessoal de casa está ouvindo um pouquinho desse som? Ó. Toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Eita, como dança. Só lembro da minha mocidade, hein? Só lembro da minha mocidade. Mas olha só, no meio de tudo isso aqui, agora há pouco, o nosso amigo Paulo José, né, conversou com duas figuras maravilhosas, não é isso, meu diretor? Tá no ponto? Coloca pro pessoal! Esse é o Carnaval de Canavieiras, edição 2024, e a TVC Digital, na transmissão ao vivo para você. Agradecendo a todos pela presença aqui conosco, Evelyn Kate, pessoa de Canavieiras, mas que viaja o mundo. Evelyn Kate, nos fale sobre a sua vinda ao carnaval e explique sobre essa sua fantasia. Eu quero dizer que hoje eu vim de Malévola e quero dizer que o carnaval está maravilhoso, perfeitamente bem. Gostei demais, espero vir mais e mais anos, cada dia mais. Agora nos explique essa fantasia sua. Essa fantasia hoje foi Malévola, só não trouxe a asa porque está muito calor hoje, aí resolvi vir assim mesmo, normal. Então, que Evelyn Kate passando com a gente, também que agora falando conosco também, essa figura maravilhosa também presente no carnaval. Nos falem sobre o carnaval de Canavieiras, o que você está achando, a sua avaliação. O carnaval está top, o Paulo Carvalho está melhor, ele está um sucesso, está um arraso. Espero melhor mais ainda que o Paulo está dando, né? Só Paulo que pode dar essa sessão, e todos podem dar. Então, eu estou de mulher gata. Valeu, obrigado! TVC Digital no Carnaval 2024! Vai, vai, vai! E hoje voltamos! Certo, meu diretor? Daqui então, a pouco a gente tá lá, hein, no trio. Quem tá em casa, então, tá começando a sentir, não é? A galera tá animada. É isso, meu diretor? Corta pra avenida, então! Corta pra avenida!
Tá na avenida? Show de bola, então, ó. Você que tá aí do outro lado aí, você já consegue já, ó, sentir um pouquinho do que tá acontecendo aqui agora, ó. Tá chegando. A equipe tá toda lá, ó. E sem falar que Anderson também já já chega lá no trio com as imagens. E vamos levar tudo especialmente pra você daí pro lado, hein. Vamos acompanhar, meu diretor. Vamos acompanhar até agora, vamos lá. Tá aí, ó. Ele falou que tá só começando. Não é isso? Bom, antes de tudo aí, ó. Meu diretor, enquanto o trio deu aquela pausa lá, meu diretor. Enquanto o trio deu aquela dessa pausa aí. Quem chegou? Tá aqui nós. Tá na gente aqui? Chegou aqui, chegou o nosso amigo Paulo José. Aqui nos estúdios. Depois de Paulo, né, Sueli, ter rodado a avenida inteira, ele já chega aqui na animação total. Eita! Entendeu? Tá animado. Paulo, a partir de agora, é com vocês, Sueli, aqui, entendeu? Eu vou estar ali junto com o nosso amigo diretor, tentando ajudar ele de alguma forma ali. Beleza? Bom trabalho pra você. Muito legal. Alô, galera. Que bom estar com vocês. Já estive na avenida, fazendo algumas entrevistas, conversei com uma galera maravilhosa. E hoje, né, Sueli? Que animação, que povo bonito! Que animação!
A galera tá animada, viu? A galera de casa também, viu? Vou mandar um abraço aqui pra Joyce. Joyce que tá aí, Felipe, nos assistindo aí de Vitória do Espírito Santo, Cariacica. Tá lá de casa nos assistindo. Ah, valeu, um beijão pra você, Joyce. Obrigado pela sua audiência. Obrigada pelo carinho. A vocês aí, né, do Espírito Santo, aos mineiros, a vocês paulistas, a galera de Salvador, a galera de Conquista. Minas Gerais, me deu um alô aqui. No nosso YouTube aqui, ó, a galera no YouTube tá bem. Ó, Minas Gerais. Que legal, a audiência é muito galera grande. Do Rio de Janeiro também, de São Paulo. Nossa, que maravilha. E cara, muitos canavieirenses que não vieram pra Avenida ainda. Tá vendo aí? Suelen de olho nas redes sociais, acompanhando todos os momentos, comentários, alegria de cada um de vocês nesta terceira noite, terceiro dia de carnaval. Exatamente. Ah, e temos festa até terça-feira, viu, gente? Então quem não veio ainda dá tempo de vir pra Canavieiras. Pois é, então pra quem, né, tá trabalhando, tirando aquele plantão, pode descer pra cá. Pode descer pra cá. Até terça-feira, né? A chuva foi só pra dar uma refrescada, né, Paulo? Mas tá calor, né, Paulo? Tá calor, né? Tá quente, tá muito quente. Mas vem pra cá, a praia tá maravilhosa. A cidade tá quente mesmo, não só do calor humano, como a temperatura tá muito boa. Tivemos hoje uma chuvinha rápida, mas nada que atrapalhasse essa noite gostosa, né, Suelen? É verdade. E outra, o policiamento tá bacana, viu, Paulo? Eu tô curtindo a avenida lá embaixo. Até 5 da manhã, não vi briga, não vi nada. A prefeitura tá de parabéns, a Polícia Militar também estão de parabéns. Sim, que maravilha, né? Contar aí com o apoio da Polícia Militar, da Guarda Civil Municipal, da Polícia Civil, do Bombeiro Civil e também dos salva-vidas que estão nas praias e nos rios, acompanhando os banhistas, acompanhando as pessoas que estão se divertindo e aproveitando todos os lugares de Canavieiras. Hoje mesmo, há pouco, eu conversei com um grupo lá do Santo, lá de Vila Velha. Uma excursão com 57 pessoas vieram só pra essa festa. Vieram só pra curtir a festa. A praia tava lotada hoje à tarde, eu fui lá na churrascaria do Carolina, tava bem lotado, graças a Deus, a cidade tá bem movimentada. É, eu não fui à tarde na praia, porque hoje eu queria sair pra dormir. Descansar, né, Paulo? Descansar. Vamos então agora com Anderson Souza, que está no Trio Elétrico. No Trio Elétrico, Anderson Souza. As imagens, corta pra avenida, diretor. É pra avenida, diretor. Sei que você fuma, sei que você bebe. Vou te confessar, cavalo na dança pra você. Oi, se você beber, vou te levar pra minha base. Vou usar minha bolsa preta, então nunca mais esquece. Só não mete, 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 mete. Só não mete, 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 mete. Só não mete, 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 mete. Eu vou usar minha bolsa preta aqui pro meu trabalho. Mete, mete, mete. Thank you.
tirinha, novinha da onde? A galera de cama canta aí, vem, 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 vem. Na rodinha, na rodinha, na rodinha, na rodinha. Manda, é, na rodinha, na rodinha. Na rodinha. Essa aqui todo mundo conhece. Se não conhece.
Moleque da solteira faz barulho, aê! Vem! Bate na palma da mão! Bate na palma da mão! Eu não vinha mamada, ia lá pra casa, fazer os proibidos de luz da... Sabe que eu sou crime?
Namorar comigo, mas seu pai não deixa. E só por Deus eu vou pra ela. E tu é boa noite, gente. Seu pai não imagina quando tá no sol. Parceirando aqui, fazendo a cobertura. Tamo juntão. É daquele jeitão. Segura o trimotor, segura o trimotor. Se tá feliz, tira o pé, tira o pé, vai!
gente! Olha só, hoje o som é ao vivo. Tá feliz, seus barulhos? Eu prometo a Deus. Chegamos nós dois atrás de nós. No final de Odisseia, pra lhe escolher a fome. Além do infinito, eu vou voar. E o céu azul pra gente voar. Sobre o rio Meruti ou Madagascar. E toda a terra reduzida a nada, nada mais. Segurou pra ficar bonito. Todo mundo joga a mãozinha pra cima. Minha vida é o flash. Mais uma vez. Minha vida é o flash. Mais uma. Minha vida é o flash. De controles, botões, atrapalhões. Olha aqui, meu amor. É o final, meu. Quem acredita em Deus? Sozinho, acarajé, vivo no Bialto. É isso, família. Eu sou praieiro, eu sou guerreiro, eu tô solteiro, mas o quê? Eu sou praieiro, eu sou guerreiro, eu tô solteiro, quero mais o quê? Quero mais o quê? Quero mais verão, quero mais tesão, quero mais viver. Quero mais amor dentro do coração, quero mais feliz folia. Quero namorar, quero mais alegria. Quero Rio de Janeiro, meu tempo de paz. Quero as meninas, meninas, gerais, eu quero. Eu sou, tira o pé do chão, vai! Porque eu sou brasileiro. Eu sou do quê? Eu sou do mundo inteiro, inteiro. Porque eu sou brasileiro. Sou do litoral. Quero mais viver. Quero mais um momento no coração. Quero mais dinheiro. Quero tradição. Quero namorar. Quero um momento de paz. Quero as minas gerais. Quem é baiano de verdade, tira o pé do chão, vai. Porque eu sou brasileiro. Eu sou. Sou delicada.
Eu moro no país tropical,
abençoado por Deus. Que bonito, vou na torre. Tira, tira, vai. Abençoado por Deus. Que bonito, por natureza. Que beleza, em fevereiro. E tem carnaval. Eu fico com o seu dia mal. Sou família que eu até cachorro da Tereza. Posso não ser o bem que lhe der, pois é. Mas mesmo assim lá em casa meus amigos camaradinhas me respeitam. Essa é a razão da simpatia. A torcida do Flamengo tira o pé, vai. Jampigá, abençoado por Deus. Que bonito. Que beleza, em fevereiro. Chamando a Tereza. Chamei, chamei. É a razão da simpatia. Tinha em cima, tira. E moro no país tropical. Deus, que bonito por natureza, mas que beleza. Tem carnaval. Eu fiz a minha mão. Eu sou Flamengo, tenho uma pega chamada Tereza. Vem, vem, vem. Eu sou Flá, Flá, Ema é bebê. Eu sou Flá, Flá, Ema é. Eu sou Flá, Flá, Ema é bebê. É a TVC Digital ao vivo no Carnaval de Canavieiras. Suelen, agora há pouco passou aí o Trio Elétrico Oasis e a banda Toma Suigão. Que show, hein? Showzaço, Toma Suigão. É uma banda da nossa cidade, canavieirense aí, resgatando o nosso Carnaval de Canavieiras, né? Com a
resgatou o nosso carnaval aí. Tá muito lindo de se ver, viu, galera? Sim, que legal. E a gente observa, né, que é, como você disse, é uma banda de canavieiras, músicos da cidade, e fazendo um show que é de orgulhar qualquer um, né? Orgulhar, muito profissionalismo da galera aí. Muita luta, muito suor, né? Muito ensaio dessa galera aí que a gente acompanha. Ficou lindo, tá lindo demais o show. Deu vontade de estar lá em cima do trio elétrico. Deu. Eu fiquei aqui no estúdio e falei, nossa, tomara que dê logo o horário pra ir pro trio elétrico, porque deu aquela sacudida. Esquentou, viu? E a galera lá embaixo tá animada, viu, Paulo Zé? Muito. É que o senhor anima, né? Carnaval da Folia, Cândido Folia 2024. E os recadinhos das redes sociais, o que é que tem pra gente aí? Tenho sim, ó. Eu tenho minha amiga Elisângela. Que carnaval lindo. Estou aqui em São João do Paraíso, ligadinha. Beijo, Paulo José. Maíque. Marcelo, sou de Salto da Divisa e tô curtindo essa transmissão top. Valéria Morim também mandou um abraço para você, Paulo José. Que legal. Um beijo, Valéria. Obrigado pelo carinho. Obrigada pela audiência. Carinho, agora, da próxima vez, vem para cá, viu? Vem para cá, né? Quem não puder, pode vir. Eita! Olha o João aí animado! É dançarino! Beleza, Paulo! Que festa, hein, Paulo? Soares, vai beber uma aguinha agora? Vai beber uma aguinha agora, hein, galera? Paulo, que festa maravilhosa, hein? Muito boa! Pode um pouquinho mais aí no microfone. Muito boa, realmente maravilhosa. Um espetáculo, um show maravilhoso. Agora há pouco aí passando o Tribo Elétrico Oasis. A banda Toma Swingão, que é uma banda da cidade. Músicos da cidade que fizeram um show maravilhoso. Olha só, estava ali vendo o trio passar, com as imagens de dentro do trio lá, em primeira pessoa com o Anderson, né, o Fofinho da Bahia, a gente fazendo aqui e conversando com o diretor. A TVC está fazendo história no entretenimento aqui de Canavieiras. Sim, com certeza. Como você bem lembrou, com imagens na avenida, nos circuitos, tanto no Cais do Porto, como na praia e aqui na Rua 13, e também nos bastidores e em cima do trio elétrico, TVC Digital, iniciando o trabalho de transmissão de festas, e eu tenho certeza que muitos outros eventos da região nós iremos cobrir. Eu não tenho dúvida disso, Paulo, que por mais problemas técnicos que uma transmissão dessa pode acontecer, é normal. É ao vivo, montar uma estrutura dessa para levar uma transmissão ao vivo. O barulho é muita interferência, e mesmo assim a gente dando um show. E legal, com certeza. E contando com o apoio de alguns parceiros, como a ElitNet, que é uma parceira nossa, né? A ElitNet, a Difla Galvão, distribuidora. Difla também é um grande parceiro da TVC. Então, um abraço ao amigo Difla Galvão, distribuidora, e a ElitNet também, essa internet de maravilha, de sucesso em Canavieiras, em Camacã e toda a região. É isso mesmo, não só ele, mas também estão parceiros KLP Logística, Pousada Canavieiras, Mercado e Açougue Pague Menos, ou seja, muito obrigado mesmo às empresas e empresários que estão apoiando esse projeto, e tá bonito de ver, tá? Tá lindo de ver, todo mundo passa aqui de frente à nossa cabine de transmissão, manda aquele alô, manda aquele tchau, e as mensagens que a gente vai recebendo pelas redes sociais só nos deixa felizes de saber que nós estamos no caminho certo, Paulo. Legal, esse retorno que nos alegra, que nos impulsiona e nos motiva a dar sequência a esse trabalho. Agora há pouco também nós vimos a passagem do bloco As Muquiranas, que são homens que saem travestidos de mulheres e mulheres que saem travestidas de homens. Bloco As Muquiranas, que é uma tradição aqui no município, fez bonito também, viu? Com certeza. E sem falar também que em tempo aurora, aqui quando eu passei um período aqui em Canavieiras, eu também participei dos Muquiranas, junto com minha equipe na época. Me diverti muito. O importante é você brincar a sua festa, você se alegrar, sem preconceito, sem violência, na paz, entendeu? E olhe, use camisinha, não é, Paulo? Com certeza, é bom você usar o preservativo, você se precaver, você se prevenir, tomar todos os cuidados para evitar as doenças que são transmitidas sexualmente. Várias delas que são terríveis, que podem inclusive até matar. Outra coisa também, beber bastante água, manter o corpo hidratado. Não só o consumo
de cerveja, de uísque, mas consumir também água para hidratar e ficar com a saúde em dia e evitar doenças que venham trazer sérias consequências para o seu corpo. É isso mesmo. Falando em água, a gente podia tomar uma aguinha agora, né? Meu diretor, tem como colocar aí o VT de oferecimento só para a gente tomar uma água aqui e a gente já volta? Canis Folia 2024 é aqui no TVC. Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo, funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem, apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Já tô ao vivo? É assim mesmo, gente. Vocês me pegaram no flagra, eu aqui só no swingão. Não, não, meu diretor. E outra coisa, ó, meu diretor agora vai dar um 360 no nosso estúdio aqui, só pra você ter noção de como é que a gente tá transmitindo. Não é isso, meu diretor? Tá aí, ó. Você vai nos ver a partir de agora, um 360 de como é o nosso estúdio aqui de transmissão. Nossa cabine de transmissão, recebendo amigos e tudo mais. E daqui a gente está fazendo história, viu? Daqui estamos fazendo história. Mas olha só, vamos receber agora o Gordinho. Vem cá, Gordinho. Eu vou varrer. Anderson, primeiro, belíssimas imagens em cima do trio, tá? Belíssimas imagens. Mas pelo jeito você tem mais um convidado aqui pra gente? Tenho sim, um convidado muito especial. É o cantor Lulu Martins. Compositor. Lulu Martins, compositor. Chega aí, vem chegando aí. Pronto. Grande Lulu Martins, compositor. Vou deixar você aqui com ele aqui. Pronto. Chega pra cá. Ei, meu irmão, prazer, boa noite. Prazer revê-lo. É um prazer encontrar você aqui. Carnaval de Canavieiras. Sim, sim. E dizer pra você que assim, o seu talento é uma coisa extraordinária, é um dom de Deus. Eu que agradeço pela oportunidade, né? Obrigado pela nossa amizade. A festa tá muito bonita, tá de parabéns. Parabéns ao prefeito, a todos os organizadores, né, dessa festa. E é curtir, alegria, é carnaval. Pessoal que tá acompanhando a gente, Lulu Martins, ele é um grande compositor canavieirense. É, teve suas músicas já gravadas por vários artistas. Isso aí. E assim, a gente torce, Lulu, que você chegue ao estrelato. Amém. Que é lá que você merece ficar. Amém, irmão. O seu talento é extraordinário. É, eu tenho aí com Sem Retoque, né? Lembrando aqui, música Sem Retoque, Gero Lima, CD novo dele agora, tá com música minha. É, Márcio José, são muitos cantores da região, né? Tem música minha. E quer dizer também que tem muita música inédita pra galera aí que quiser gravar, entrar em contato aí com a gente. Lulu Martins, compositor no Instagram. E a gente vai estar atendendo. Lulu Martins, você é um cara que você corre atrás, né? Você já teve a oportunidade de estar com grandes artistas. A exemplo de Gustavo Lima, a dupla Henrique e Juliano. Sim. Estamos correndo atrás aí, estamos na luta.
tá vindo novidade. Eu não posso, né, revelar de primeira mão, mas temos novidade aí. Tá vindo coisa boa, parceria grande, graças a Deus. Estamos chegando, hein? Aguarde que estamos chegando. Beleza, então, muito obrigado, Lulu Martins. Bom carnaval para você. Obrigado por aceitar o nosso convite, por estar aqui hoje, por abrilhantar nossa transmissão ao vivo com a sua presença. Eu que agradeço, está de parabéns. Toda a empresa está de parabéns. E estamos juntos, estamos aqui para somar. Valeu, meu irmão. Feliz carnaval para você. Ok, então, esse é o compositor Lulu Martins, a grande estrela de Canavieiras, uma joia rara, um talento extraordinário. Em breve, como ele já mesmo disse, tem novidades. Muito obrigado, Lulu Martins. Obrigado, meu irmão. Tamo junto. É isso aí. É a TVC Digital. Meu parceiro, Gel Arruda. É a Sueli? Alô, Sueli. Por favor, Sueli. Ela estava no WhatsApp, estava no Instagram, nas redes sociais, Sueli. Estava aqui no nosso chat, aqui no YouTube, a galera mandando um abraço. Mandar um abraço para Luiz aí pra Loja Cima, Ceará. Galera do Ceará tá nos assistindo aí. Como é? Loja Cima, lá no Ceará. Ela tá nos assistindo. Ceará, tá aí. Ceará, galera do Ceará. Nossa transmissão chegando pra todo canto do mundo, através da internet. Quem mais? Um abraço pro Fofinho aí, Marcos mandou, Marcos Carvalho. Um abraço pro Fofinho. Opa, muito obrigado, viu, Marcos? Muito obrigado pelo carinho, galera. Galera de São Paulo também. Tá mandando um abraço aqui pro pessoal de Canavieiras, que tá lá em São Paulo, Caiane, nos assistindo. Matando a saudade, era pra estar aqui na avenida. Mas no próximo ano eu quero você aqui com a gente, hein? Calor, Arruda. Calor demais. Homem, calor, olha, Arruda. Ele dança. Olha. Ele tá animado. Tô animado por quê? Sabe por que eu tô animado? Porque estamos fazendo história, Anderson. Estamos fazendo história, entendeu? É, modéstia à parte, mas todo, se a gente analisar friamente, uma cobertura igual a essa, com a cabine de transmissão, com câmeras em cima do trio, falando com a galera, com esse tipo de transmissão, é, por aqui a gente não encontra, a gente não vê, a gente só encontra isso em Salvador e outras grandes capitais, e isso nos deixa muito contente e muito feliz. Por isso que eu tô, ó. Ai, ai, delícia! Ai, delícia! E já eu queria agradecer aqui de público, né, aos nossos parceiros que acreditaram no nosso projeto, nosso prefeito Paulo Carvalho, que deu total apoio também. Agradecer também o carinho como nós fomos recebidos pela Câmara de Vereadores. Conversamos com o diretor Augusto Vieira, que estava no trio, fiz imagem dele. Também o doutor Tiago, né, o presidente Cacá, todos os vereadores. A gente agradece muito a toda a equipe da Prefeitura de Canavieiras, ao todo secretariado que abraçou essa transmissão com a gente. Agradecer o pessoal do comércio, né? O pessoal que teve aqueles que não puderam fechar com a gente, mas outros acreditaram de imediato. A exemplo da Galvão Distribuidora, nosso amigo de Flá, que além de ceder o espaço, entrou como apoiador, como patrocinador. A Pousada Canavieiras também, meu amigo Marcos. Muito obrigado, Marcos. Você é um empreendedor, é um homem de visão. Pousada Canavieiras, que é sem dúvida uma das melhores, quiçá a melhor opção de hospedagem em Canavieiras, com uma estrutura bacana. Agradecer meu amigo Chinho, da KLP Logística, que acreditou na gente. A KLP Logística, você tem uma ideia, funciona de domingo a domingo. De domingo a domingo, de segunda a domingo, todos os dias da semana. Verdade. Para entregar a encomenda com segurança, com agilidade, com qualidade. Muito obrigado, Chinho, e toda a equipe da KLP Logística. Agradecer também, né, de coração, ao Mercado Pague Menos. Mazinho aí, né? Meu amigo Mazinho, a Jéssica, que foram pessoas assim, fundamentais, que acreditaram na gente. Agradecer a ElitNet, né, que é um parceiraço da TVC. Enfim, todos que estiveram aqui com a gente agradece muito de coração. É isso aí. É isso aí. Entendeu? Você falou na Câmara de Vereadores, né? Cacá já deu as caras lá na Avenida hoje. Conversou com Paulo José e tudo mais, já deu as caras. Ou seja, o presidente da Câmara aqui de Canavieiras, ele não perde um dia de folia, viu, Anderson? Onde ele está, e outra coisa também para lembrar, que a gente tem que ressaltar, que o trabalho legislativo volta
Próxima quinta-feira, não é isso? Isso, na próxima quinta-feira, dia 15 de fevereiro, estará de volta aí as sessões da Câmara de Vereadores. Inclusive, o presidente Cacá nos convidou, nós vamos estar fazendo a cobertura jornalística do retorno dos trabalhos da Câmara de Vereadores de Canavieiras. Então, a gente está aí levando para o nosso público os trabalhos da Câmara de Vereadores. É isso aí. Vou pedir um favorzinho para você. Chama lá o nosso amigo Luquinha para a gente poder finalizar aqui. É bom também. Meu diretor, sucesso, não é? Sucesso, mas tudo que é bom... Tudo que é bom dura pouco, infelizmente. Infelizmente. Tá chegando o nosso horário. Tá chegando o nosso horário. A gente queria poder ficar aqui... Até amanhecer o dia. Calma, também não é pra tanto. A minha idade. A minha idade, olha quem chegou, olha quem chegou. Tá divertido, tá divertido. Olha quem chegou. Luquinha. Aí eu estou alegre, estou triste. Estou alegre que eu ganhei o oi do gatinho. Miau! Do Toma Swingão. Agora estou triste que eu não entrevistei nenhum gatinho. Não beijei não. Mas a noite está só começando, Bruninha. Não, com certeza. A noite está só começando. Eu demorei um pouquinho, eu estava no toalete. Ah, vem um pouquinho para cá, Sueli. Vem para você também aqui, pronto, aqui. Gente, quero agradecer mesmo você do outro lado aí que nos assistiu até esse exato momento pelos canais 12.1 e 21.1 UHF Digital, tá bom? Nos assistiram também pela Sol TV, canal 153, Mubi TV, canal 54, Elitnet TV, canal 834, pelo nosso site, enfim, você, todos os nossos telespectadores fiéis do aplicativo TVC+, e também aqui pelas redes sociais, pelo YouTube. No chat aqui do YouTube. Muito obrigada, gente, pelo carinho aí de vocês, tá bom? Amanhã tem mais, viu? Não esqueça não que amanhã tem mais. Eu tô divulgando aí pra vocês. Fiquem aí. Obrigada pelo carinho, tá bom, gente? Vocês de casa. É isso mesmo. Beijo grande. Só lembrando que amanhã tem um esquenta. Tem um esquenta. Possivelmente ali a tardezinha, sim. Às 17, 17h30. Pra gente já sentir o clima de como tá na avenida, pra à noite sim a gente finalizar com chave de ouro. Com chave de ouro. Mais uma transmissão. Nosso último dia, né? Nosso último dia amanhã. É isso. Mas a festa vai até terça. Diretor, muito obrigado. Você é o cara, tá? A gente fala assim, diretor, diretor e diretor, mas ele nunca aparece. Tem como se aparecer, diretor? Vem aqui, nosso diretor. Tem como se aparecer. É o Sombra, é? Fala assim. Diretor, diretor, pode encostar mais um pouquinho aqui que vai caber todo mundo, entendeu? Querido, foi primeiramente prazer trabalhar com você nessa cobertura. A gente tem aprendido muito, entendeu? Com o seu conhecimento, com a sua expertise. E só quem ganha com isso são os nossos telespectadores. Verdade, Gil. Quero agradecer a toda a equipe da TVC Digital que possibilitou, até porque foi um trabalho em equipe, né? E eu acho que suas palavras já diz tudo. Canavieiras, não só a TV Digital, mas Canavieiras entrou para a história. Uma transmissão exclusiva dessa TV. Tem toda uma equipe mobilizada nos bastidores. E parabéns, tá? Porque você foi o maluco que veio para Canavieiras. É desse jeito. Né? Poderia tá lá curtindo o filhão, o Fortnite, mas veio para cá. Parabéns a toda a direção ali do outro lado. E é isso aí, cara. Eu que agradeço a oportunidade de atuar, não só como profissional aqui, mas conhecer uma nova família, uma galera muito bacana. Tô muito feliz por fazer parte dessa história, meu Gil. Pronto, beleza. Vai agora lá pro suíte pra você comandar e deixa a gente aqui, entendeu? Pois é, gente. Ó, mais uma vez, muito obrigado mesmo. Agradecer a Prefeitura Municipal de Canavieiras, ao prefeito Paulo Carvalho, ao secretário de Cultura Ramon, ao secretário de Turismo... Utraim Gomes. Pois é, eu nunca acerto esse nome, entendeu? Governo do Estado, o governo da Bahia, só Fotu, que é a Secretaria do Fomento do Turismo da Bahia, tá bom? Gente, Carnaval 2024... Cannes Folia 2024... Cannes Folia é aqui na... TVC! Até amanhã! Tchau, tchau!
Canal TVC Digital, na cobertura do Carnaval de Canavieiras. Oferecimento, Prefeitura de Canavieiras, governando para nossa gente. Governo do Estado da Bahia, Sulfotu, Elitenet, internet com ultra velocidade e TV com canais exclusivos para assinantes. Galvão Distribuidora, menor preço no atacado, é com a gente. Avenida Osmário Batista, 918, em frente à garagem municipal. KLP Logística, sua encomenda entregue em qualquer lugar do mundo, funcionando de segunda a domingo. Pousada Canavieiras, sua melhor opção em hospedagem, apartamentos completos, piscina e café da manhã. Na Praia da Costa, de frente pro mar. E Mercado Pague Menos, o líder em preços baixos. Estrutura completa para você fazer as suas compras com praticidade e economia. Na Praça Maçônica, TVC Folia, aqui no canal TVC Digital, a emissora oficial do Carnaval de Canavieiras. Olá. Chegou na cidade de Potiraguá a TVC.